Para la Red Nacional de Canales UNE y con el patrocinio de Univiajes, estuvimos en la favela La Rosiña, la favela más grande de Río de Janeiro, con aproximadamente 20.000 habitantes. De volta, mão pro alto. Y faz o coraçãozinho. Levantando a mão pro alto e olhando para o DJ. Essa aqui é o que lancei. Levantando a mão pro alto e olhando para o DJ. Tá respeitando, né? Pode ficar como? Daquele jeito como? Bonito, todo mundo gosta, pra rapaziada ficar assim. O morador da roça. Vai rolar churrasco, cerveja. Telão, telão. Geral aí, ó, vai participar. Ficar aliado, cerveja. Ah, uns 4-1 Brasil. 4-1. 4-1 Brasil no mínimo, pô. Tá maluco? Ah, só filmar aqui agora, aqui, ó. Nosso trabalho aí, filmar os trabalhos dos menores aí. A Caxia, ele já tá filmando, pô. Manda filmar o ali, ó. Fala aí, menor. Tamo junto. Aí, filma aí os trabalhos dos menores que o moleque pintou. Pra ficar bonito. Aí, chega aí, filma ali, ó. Na subida aqui da área aqui, Paula Brito, Rocinha. Filma aqui, ó. O desenho aqui, ó. Pode filmar aí os trabalhos dos amigos aí, ó. Tamo aí, ó. África, África do Sul ali, ó. Deixa as modelos passar aí, as modelos, modelo da Rua 1 aí, ó. Pode filmar, pode vir, vem. Aqui é o local da África, pequena África aqui que a gente conseguimos fazer aqui. Daqui você estando nesse local aqui, você se sente na África, né, meu parceiro? Então, toma aí, ó. Rumo ao Hexa 2010. Tamo na Copa, hein? Con el patrocinio de Univiajes, desde la favela da Rosiña, en Río de Janeiro, únete al Mundial. Colombia ahí, ó. Beijo pra Colombia ahí, ó.